Fala galera, quem tá falando aqui é o Davi, mais um vídeo. Hoje a gente vai andar com a minha bike. Vamos ver, né? Aqui eu vou tentar colar isso aqui. Eu vou tentar colar um capacete. Eu vou colar aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Gente. Dando pra vocês. Mas hoje a gente vai apanhar um negócio. Para mim. Vai ficar para mim, tá netando. Eu não sei ter uma mão. Eu ando falando, eu quero virar o Renato, que eu quero chegar, então uma máquina de e se inscreve no canal também, já ativa o sininho. Né? Aqui, ó, isso aqui, ó. Vai não se inscreve também. Vai um litro desse aqui atrás dessa bike. Vamos lá, né? Vai tocar a mão aqui. Vamos vir aqui. Vou pôr aqui, ó. Ali. Agora vamos. Não, ficou certo. Vai ficar pesado. Vamos ver, né? Dá pra saber que é uma bicicleta, né? Só que não dá pra saber que é uma moto. Vamos tentar, né, gente? Vamos tentar, né? Tem que deixar assim, ó, pra vocês. Thor! Não é pra você! É pra mim! Seu teimoso! Vai deixar eu pegar? Oxi, que mole! Oxi! Eu não briguei! Sai! Se vocês quiserem fazer essas casas